estudantes do quinto ano, estou aqui novamente com vocês, professora Rosânia, e hoje vou apresentar a professora Carla. Ela vai acompanhar a gente em várias aulas agora, então acho que vocês vão gostar bastante. Ah, vão sim, vão acostumar. Então, para a nossa aula de hoje sobre sequências e regularidades, nós vamos precisar do quê? Do nosso caderno, que já está pronto aí, de uma folha quadriculada. Isto só para quem não tem o caderno quadriculado, ok? Quem não tem caderno quadriculado pode fazer numa folha com linhas ou numa folha branca, numa folha qualquer, ok? E o lápis e a borracha e a régua. Nós vamos precisar hoje. Então, agora vamos dar um tempinho para vocês poderem organizar o seu material e o seu cantinho de estudo. Então, agora, vamos relembrar um pouquinho da aula anterior, né? Na aula anterior, vocês lembram? O professor Ed leu para vocês a crônica 2 mais 2. Era a história do menino chamado Rodrigo, que não gostava muito das aulas de matemática, não. Então, a professora tentou convencê-lo contando a história do supercomputador, que um dia ele poderá responder todas as questões dos homens. Porém, surgiu uma dúvida. Como é que nós poderíamos ter certeza de que ele deu a resposta correta? Então, o menino ficou na dúvida e precisou compreender os cálculos matemáticos. A partir daí, a professora Rosânia mostrou para nós várias formas de trabalhar com a multiplicação. Então, trabalhando com a malha quadriculada, com o algoritmo e assim várias formas ela usou. E retomando a tarefa da aula anterior, então nós tínhamos a Pauline que queria colocar cerâmica em alguns cômodos da casa dela. E nós deveríamos calcular quanto que ela precisaria comprar dessa cerâmica. Então, por exemplo, para a sala ela precisaria de 21 cerâmicas de comprimento e 17 de largura. Então, vamos lá ver como é que a gente poderia ter feito. Aqui, nos quadradinhos, olha lá, 20 quadradinhos mais 1, né, de comprimento. E 10 mais 7, que são os 17 de largura. Então, nós poderíamos ter feito a partir dos quadradinhos contando, mas são muitos, né? Então, vamos para o algoritmo. E lá nós temos 7 vezes 1, 7. 7 vezes 20, 140. Aí 10 vezes 1, 10. 10 vezes 20, 200. Então teríamos 357 cerâmicas para a sala. Depois nós teríamos que calcular o quarto. Lembrando aqui que cada um pode fazer do seu jeito, né? Claro. O importante é que tem que chegar na resposta final igual. E aí no quarto nós teríamos 14 de comprimento por 15 de largura. Então, 10 mais 4 e 10 mais 5. E aí a gente poderia ter feito 5 vezes 4, 20, 5 vezes 10, 50, 10 vezes 4, 40 e 10 vezes 10, 100. Somando tudo, teríamos 210. Ai, mas eu não fiz assim, professora. Eu fiz pelo algoritmo que eu conheço. Ok, então vamos lá, ó. Olha lá, 14 vezes 15. Aí nós vamos fazer 5 vezes 4, 20. Olha lá, foram duas dezenas. Então, 5 vezes 1 é 5, mais as duas dezenas, 7, então 70. 1 vezes 4, 4. E 1 vezes 1, 1. Olha lá, 14. Somando tudo, também temos 210. E se alguém quiser, nós podemos colocar um zero aqui. Lembram disso? Do zero que a gente pode colocar, em vez de colocar, deixar um espaço, 140, porque aqui é 10 vezes 14, né? Então, isso. O zero fica aqui. Como vocês quiserem. Quem colocou zero, tudo bem. Então, agora vamos para o último cômodo lá, né? O banheiro. Então, no banheiro, ela precisa de 10 cerâmicas de comprimento e 12 de largura. Então, nós temos ali a malha quadriculada, 10
vezes 12. E lá, a operação. 10 vezes 10 mais 2. Então, agora nós vamos multiplicar. Por que só ficou 1 agora, professora? Porque nós poderíamos colocar ali, mas o 10... Mais 0? Mais 0. Fica estranho, né? Fica. Nem precisa, só dá mais trabalho. Exatamente. Então, nós podemos fazer só o 10. 10 vezes 10 mais 2. Então, vamos lá. 2 vezes 10, 20. 10 vezes 10, 100. Somando tudo, 120. Ai, professora, mas eu não fiz com esse algoritmo, eu fiz com o outro. Então, vamos olhar o outro. Olha lá. 10 vezes 12. Então, nós vamos fazer, olha lá. 2 vezes o 0 vai dar 0. 2 vezes 10, ali, uma dezena, vai dar 2 dezenas. Então, nós temos o 20. Depois nós temos lá, ó, uma dezena vezes 10, então, ou uma vezes o 10, 10, né? E aí, novamente, como a professora Rosane havia dito, quem quiser pode acrescentar o zero ali ao lado do 10. E depois, somando tudo, temos o 120. E aí, nós teríamos que preencher a nossa planilha. Olha lá, a sua planilha deve ter ficado assim. Então... Vamos lá, total de peças, olha lá. Então, na sala, ela precisaria 350 peças. 357 peças. Oh, desculpa, 357 peças. Para o quarto, precisaria de 210 peças. E no banheiro, 120 peças. Somando tudo, teríamos 687 peças. Acho que eles devem ter feito desse jeito, eu né? Acho que todo mundo acertou. Eles claro. São craques. Isso mesmo. O quadro no final tem que ficar desse jeito. Os cálculos podem ter feito do jeito que do quiserem, jeito. Né? Quem fez desenho, quem fez cálculo, quem fez somas. Não importa. O importante é chegar no resultado correto. Certo. Então, todo mundo já corrigiu. Vamos para o nosso momento de hoje. Então, hoje é um poema. Então, hoje, nós vamos fazer a leitura do poema Vontades, do autor Ricardo Cunha Lima, com as ilustrações do Luiz Maia. Então, vamos lá. Bem divertido esse poema. Muito divertido. Prestem atenção, tem umas coisas estranhas. Então, olha lá. Vontades. Hoje eu quero entrar para fora e quero sair para dentro. Quero uma curta demora e quero virar em frente. Hoje eu quero correr lento, lá e cá na mesma hora, isso e aquilo ao mesmo tempo. Eu quero subir para baixo e quero descer para cima. Eu quero encarar de lado, quero um quadrado sem quina e me secar na piscina. Eu quero gritar calado e ver modernas ruínas. Quero dormir no teto e acordar lá não sei onde. Quero me afastar para perto e me aproximar de longe. Hoje eu quero ser feliz. Eu vou fazer isso ontem, pois amanhã já fiz. Gostaram do poema? Diferente, né? Muitas coisas estranhas. Então, temos aqui, a gente escolheu algumas. Tenho certeza que vocês observaram até mais. Olhem lá. Como que a gente grita calado? Não sai grito, né? Com a boca fechada, calado, não tem como. Grito. E sair pra dentro? Dentro? Como? Como que nós vamos fazer isso? E outro? Entrar pra fora? Estranho, hein? Secar na piscina? Difícil. Amanhã já fiz? Amanhã já fiz alguma coisa amanhã? Não dá, né? Então, eu imagino que o autor queria que a gente pensasse nessas coisas. Será que isso é possível? No nosso mundo existem muitas regularidades, né? Por exemplo, não dá pra gritar calado. Se eu grito... Tem que sair algum barulho. Não é calado. Sair pra dentro, eu saio pra fora. Quando eu falo saio, eu já estou me referindo a sair pra fora. Entrar pra fora. Entrar não dá também, né? Entrar, eu entro em algum lugar. Secar na piscina, quando eu pulo na piscina, se ela tiver água, molha. Claro, né? É, verdade. Numa piscina seca, mas talvez. Aí não é uma piscina legal, né? E amanhã eu vou fazer, mas e a matemática? Vocês perceberam que tem
uma coisa de matemática nesse poema? Quem será que lembra? Alguém que será que atenção? É? Vamos ver. Vamos ver. Um quadrado sem quina. Mas nós vamos deixar eles pensar. O que será que é isso? Um quadrado sem quina. Será que O que, que vocês acham que é? Como seria? Então, vocês vão aproveitar esse momento para colocar a data e o título da aula e pensar nessa pergunta. Não precisam colocar ela no caderno. Quem quiser, pode. Mas é para vocês pensarem numa resposta. Quando a gente voltar, daqui a pouquinho, a gente vai falar sobre isso. Como vocês imaginaram um quadrado sem quina? Quando a gente fala de quina, a gente fala de pontas, né? Então, e na matemática nós chamamos eles de vértices, isso mesmo. Mas existe um quadrado sem vértices? Olhem aqui, se eu tirar o vértice, ó. Tirei, não tem mais aqui. Ah, mas aí ele tem outro aqui, ó. Tem outras quinas, não é mais um quadrado também. Ó, daí ele já tem dois lados aqui que são diferentes, ó. Aí, se eu tirar outra, então? Aí, se eu fizer assim, ó. E daí também não é mais quadrado. E ele acaba tendo outro canto aqui, outro vértice. Então, não dá também. Então, essas coisas, essas regularidades que a gente tem na vida, como sair, a gente sempre vai sair para fora. Entrar, a gente vai entrar em algum lugar, ou seja, para dentro de alguma coisa ou algum lugar. Isso também existe na matemática, vocês sabiam? Observem aqui, eu trouxe uns copinhos, estão vendo? Olhem lá na tela, vamos ver lá o desenho, primeira foto. Aqui, ó, estão vendo ali uma torrezinha? Então, qual é o próximo? A torre lá está assim, ó. Estão vendo? Tem 5 copinhos. Se vocês olharem, dá para vocês saberem qual desses copinhos é o próximo? É possível? Ó, tem um laranja, um amarelo, um azul, um verde. Laranja, pela lógica, quem viria agora? O amarelo. Ó, depois do alaranjado, é um amarelo. E aqui tem o amarelo. Se eu quisesse colocar mais um, quem viria depois? O azul. Estão vendo a regularidade? Além disso, esses copinhos também. Um é sempre um pouco menor que o anterior. Então, eu posso fazer uma pilha aqui, uma torre, e vai sempre ser na mesma cor. Elas foram feitas com essa regularidade. Olhem lá. Viu? Amarelo vem depois. Aí ele vai trocando. E aqui a gente fez uma filinha com eles, ó. Então, vocês vão ter lá o laranjado, o amarelo, o azul, o verde e o laranjado de novo. Tá certo assim? Igualzinho ao que está na TV aqui. Quem vem agora? Depois do laranjado vem sempre o amarelo. Depois vem o azul. E assim por diante. Se a gente terminar todos aqui, fizer uma fila com todos eles, ó. Hein? Fila bem grande aqui. Com todos que eu tenho, não tenho mais. Mas se eu quisesse desenhar mais um, de que cor queria ser? Que ele iria ser? Depois do verde sempre vem o laranja. Deve ser desenhar ele um pouquinho menor. Com a cor laranja. E assim por diante. Por isso, isso nós chamamos de uma regularidade. É uma coisa que eu posso prever, é uma coisa que eu posso saber o que vem depois. Isso nós podemos fazer com objetos e também podemos fazer com números. Então, eu posso, por exemplo, prever que todo quadrado que eu desenhar, ele vai ter vértices, ou seja, ele tem quinas. Não existe um quadrado sem quina. Eu também sei, se alguém fala, eu vou sair daqui, que ele vai ir para fora deste lugar. Isso é regularidade. Isso não muda, é sempre assim. Nos números também temos. Será que vocês conseguem saber qual é o próximo número? Dessas 3 sequências que eu coloquei ali?
Vamos ver? Vou dar um tempinho para vocês. Coloquem lá no caderno de vocês essa sequência e pensem qual será o próximo número. E coloquem ali também, ok? Então, um tempinho para vocês. Próximo número? Então a primeira sequência é 10, 20, 30, 40, 50 e já sei, vocês colocaram 60. Tranquilo, né? Depois, a segunda, opa, são números maiores. 550, 500, 450, 400. Está diminuindo. O número anterior aqui é sempre maior que o próximo. Então o próximo tem que ser menor. O que vocês fizeram? 350? Isso, porque a gente sempre diminuiu 50. 550 menos 50, 500. Menos 50, 450. Menos 50, 400. Menos 50, 350. E a última coluna, vamos ver. A última linha, desculpa. 2, 4, 8, 16, 32. E agora? Ah, estou ouvindo vocês falar, quase ouvindo, né? Porque não consigo, mas eu tenho certeza que vocês estão falando dobro, professora. Isso mesmo, sempre é o dobro. 2. O dobro de 2 é 4. O dobro de 4, 8. Dobro de 8, 16. O dobro de 16, 32. O dobro de 32, 64. Ou, se alguém falou, é sempre 2 mais 2, 4. 4 mais 4, 8. 8 mais 8, 16. 16 mais 16, 32. 32 mais 32, 64. Quem pensou assim, também está correto. Agora, vamos pensar numa outra sequência. Isso aqui são sequências numéricas. Eu trouxe outra sequência numérica para vocês. Olhem ali. 0, 3, 6, 9, 12, 15. Que sequência será que é essa? É uma sequência? Uma sequência tem que ter uma regra, uma regularidade. Se eu quero uma sequência com regularidade, tem que ter uma regra. Qual é a regra dessa sequência? É o dobro? Qual é o dobro de zero? Zero. O dobro de zero, zero. Opa, não dá, porque daí ia ser sempre zero, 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 zero. Então, não é o dobro. Será que é... Já sabemos que ela é crescente, está aumentando. Ah, eu... Consigo imaginar vocês falando ali. Eu já sei, professora. Vamos ver? Qual será o próximo número? É isso? 18? Exatamente. Mas tem mais uma pergunta aqui. O que há de especial nessa sequência? Acho que vocês já descobriram. 0, 3, 6, 9, 12, 15, 18 é o quê? Isso, essa sequência dos produtos da multiplicação por 3. 0 vezes o 3, 0. 1 vezes o 3, 3. 2 vezes o 3, 6. 3 vezes o 3, 9. E assim por diante. Então, a gente chama esses números, quando eles são os produtos de uma multiplicação por um número, nós chamamos de múltiplos. Só são os múltiplos de 3. Eu sempre vou saber o próximo. Essa sequência, ela é infinita. Do mesmo jeito que são nossos números. 0, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30, 33, 36, 39, 42, 45 e assim por diante. Até o infinito. Sempre vai ter mais um múltiplo de 3.
Então, os múltiplos de 3, a gente pode obter sempre somando 3 a partir do zero. 0 mais 3, 3. 3 mais 3, 6. 6 mais 3, 9. 9 mais 3, 12. E assim por diante. Ou pensando nas multiplicações. 0 vezes o 1, como eu já fiz antes, né? 0 vezes o 0, 0. Desculpa, 0 vezes o 3, porque estamos falando dos múltiplos de 3, 0. 1 vezes o 3, 3. 2 vezes o 3, 6. E assim por diante. A partir do 0, são nossos múltiplos até o infinito. Será que 15 é múltiplo por 3, de 3? Sim, né? Porque 5 vezes 3 é 15. Se ele é o resultado de uma multiplicação, ele é múltiplo de 3. E também porque 3 mais 3 mais 3 mais 3 mais 3 é 15. E o 18 é múltiplo de 3? Aí já apareceu na lista lá, será? Lembram da sequência? O 26 e o 39? Então agora é com vocês. Vocês vão colocar lá no caderno de vocês essas três perguntinhas. 18 é múltiplo de 3? E 26? E responder, é claro. Ok? Um tempinho para vocês. Responderam as três perguntinhas? Servem ali então a primeira. 18 é múltiplo de 3? É ou não é? Esse acho que vocês já sabiam, porque até tínhamos visto lá na sequência dos múltiplos, né? Mas e o 26? O 26 é? Como é que a gente vai saber? Então, se o 18 é, qual é o próximo? Lembra que a gente tem que somar mais 3. Então, 18, 19, 20, 21. O 21 é. Aí, 22, 23, 24. É também. 25, 26, 27. O 26 não é múltiplo de 3. Porque não existe nenhum número que ele vezes 3 é igual a 26. Ok? 8 vezes 3 é 24. 9 vezes 3, 27. 26 não tem. Só se for um número com vírgula, um número decimal, daí podemos de repente até achar. Mas um número inteiro não existe. Vamos ver o próximo. E 39? Então nós já sabemos o 27, né? Vamos a partir do 27? 27. 7 é múltiplo. 28, 29, 30. 30 é múltiplo, claro, 3 vezes 10, 30. 31, não é? 32? 33. 33 é. Por quê? 3 vezes 11 é igual a 33. Mas é a 39. Será que ele é? 33. Então, 33 é. 34, não. 35, 36. 36, 3 vezes 12, 36. Vamos ver agora. 37, não. 38, não. 39. Se você fizer 3 vezes 13, vai ser 39. Vai ser igual a 39. Então, o 39 é o múltiplo de 3. E assim infinitamente. Mas como que a gente vai saber quais são os múltiplos? Vamos fazer um quadro com os múltiplos dos números até o 10. Observem o quadro que a gente vai fazer. O quadro que nós vamos fazer se chama quadro pitagórico. E o quadro pitagórico, também chamado de tabela de multiplicação, vai ajudar vocês a observar o que é as multiplicações. Alguns sabem de cor, né? A multiplicação por 2, a multiplicação por 3, por 4, por 5. Mas às vezes a gente esquece de algum. Então, nós vamos desenhar um quadro e completar esse quadro com os múltiplos. Aí, quando vocês precisarem e esquecerem de algum deles, não tem problema, isso pode acontecer com qualquer pessoa. Aí, a gente pode olhar nesse quadro e achar o múltiplo.
Vamos ver como é que funciona? Então, o que, que vocês vão precisar? Vocês vão precisar do material que a gente separou antes. Então, a folha quadriculada, a régua e um lápis. A gente também pode usar a borracha. Se você não tiver, olha aqui, a gente fez uma foto com alguém fazendo uma folha sem quadriculado. Também dá, não tem problema. Já explico como na hora de fazer. Então, o que, que nós vamos desenhar? Como é que ele vai ficar, ó? Ele vai ser assim. É isso que nós vamos desenhar agora. Então, nós vamos pegar a folha aqui e eu vou fazer bem pertinho para vocês poderem olhar. Eles vão filmar aqui bem pertinho, tá? Então, vamos. Preparem lá o material de vocês. Vamos desenhar nosso quadro, então? Então, o que, que vocês vão fazer? Nós vamos desenhar os quadradinhos que vocês viram no quadro. Nós vamos desenhar de dois em dois no nosso caderno. Olhem aqui, eu vou fazer a primeira linha, só olhem. Ó, daí nós vamos precisar de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 quadradinhos para cá e 22 para baixo. E daí podem fechar o quadrado. Vamos fazer juntos? Então, a primeira linha em cima, 22 quadradinhos. E para baixo também 22. Vai ser um quadrado com 22 quadradinhos para um lado e para o outro. Tudo bem? Então, vamos lá. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Ó, vou desenhar o quadrado. Quem está fazendo numa folha com linhas, pode fazer 22 linhas para baixo. E para o lado, quanto que vai fazer? Aí vai pensar, vai fazer 22 linhas para baixo e olhar na régua quantos centímetros dá. E esse faz para o lado. Aí dá certinho. Quem está fazendo numa folha branca, pode medir mais ou menos 22 centímetros. Ou, se for menor, pode ser um pouco menos até. No meu aqui, dá 13 centímetros por 13 centímetros. Tudo bem? Vocês conseguiram fazer o quadro deste jeito? Ou o quadrado deste jeito? Ó. Aqui. Tudo bem? Agora vamos fazer as linhas. As linhas nós vamos fazer pulando sempre dois quadradinhos, ó, para baixo. Eu esqueci de fechar aqui o meu. Vocês devem ter fechado, ó. Aí eu vou fazer sempre um, dois e vou fazer uma linha. Aí eu vou fazer mais uma vez um, duas linhas, vou fechar uma linha, ó. Vou levantar um pouco para vocês verem. Deu certo? Assim que vai ficar. Então, agora eu vou terminar até embaixo vocês também, tá? Sempre pulando duas linhas. Duas linhas. Quem tá fazendo caderno com linha é uma linha só. Por que que eu estou fazendo com duas linhas? Porque nós vamos completar com os números e alguns deles têm duas ordens, né? Na verdade, muitos deles. Então, se a gente só deixar um quadradinho, fica muito pequeno para escrever. Eu acho que fica, não fica muito visível. Então, fizemos... Ah, ele ficou assim agora, ó, tudo bem? Agora a gente faz a mesma coisa aqui, sempre deixando dois. Então, vou fazer sempre deixando dois, ó. No final ele fica deste jeito inteiro, ó. Um quadradinho aqui, um quadrado com quatro quadradinhos dentro. Então, vamos terminar o nosso quadro. Sempre de dois em dois. Nós vamos ter 11 linhas para baixo e 11 linhas para o lado, no nosso caderno ou na nossa folha. Quem está fazendo uma folha branca, pode ser quadradinhos com um centímetro de lado, que dá certo também. Tudo bem? Ó, ficou assim. Onde vocês ficou assim também? Então, agora vocês estão com esse quadro desenhado no seu caderno, certo? Podem colocar o nome, mas observem bem. Como que nós vamos fazer agora? Lembram que a gente fez 11 linhas? Por que isso? Porque aqui neste cantinho aqui, vocês vão colocar o sinal de vezes. O sinal da multiplicação, porque estamos fazendo um quadro de multiplicação, né? E depois, na primeira linha, escrever do 1 ao 10. Então, eram 11 linhas. Uma delas é para escrever o sinal. E aqui para baixo também, do 1 ao 10.
Tudo bem? Legal, né? Então, agora o que, que vocês vão fazer? Colocar o nome do quadro. E quem já colocou tudo bem, não precisa mais, podem colocar do lado. Ah, mas não sobrou espaço em cima. Não tem problema, podem colocar embaixo. Escrever lá quadro pitagórico. E depois, pitagórico, vamos pensar, o que é o pitagórico? Por que pitagórico? Então, Pitágoras foi um matemático muito famoso, né? Então, por isso, eu imagino que eles devem ter dado isso em homenagem ao Pitágoras, porque ele fez muitas construções da matemática, muita coisa que a gente usa hoje em dia na matemática, nós usamos de Pitágoras. Então, ele fez esses quadros, assim, ele fez muita coisa legal que a gente usa agora para facilitar a nossa vida. Então, vamos colocar, vocês vão completar esses números e vou dar um tempinho para vocês, curtinho, ok? Nosso quadro? Então, vamos completar o nosso quadro? Eu tenho certeza que alguns já estão completando aí, né? Como que a gente vai completar esse quadro? Toda vez que a gente quer completar uma multiplicação, nós temos que olhar quais são os números que onde o quadradinho se cruza. Olhem aqui, uma coisa bem interessante. Uma vez o 3, eu vou fazer do 3 porque nós já fizemos o 3 hoje. Então, uma vez o 3, 3. Aí depois o 2 e o 3. Quanto que é 2 vezes o 3? 6. 3 vezes o 3? 9. 4 vezes o 3? Olha, se cruzam aqui, ó. Tá? 12. E assim por diante. Toda multiplicação por 3. Todos aqui vão ser por 3. A sequência dos múltiplos por 3. Ai, mas antes nós falamos do zero. Por que, que o zero não está no quadro? Ele poderia até estar, mas não tem porquê. Quanto que é zero vezes qualquer número? É zero. Então, ficaria uma linha inteira de zeros e uma coluna inteira de zeros. Então, para que ele não fique tão grande, o zero a gente não colocou. Mas ele é sempre o primeiro múltiplo de qualquer número. Então, agora, aqui, 3 vezes 5, que dá 15. 3 vezes 6, que dá 18, 3 vezes o 7, 21, 3 vezes o 8, 24, 3 vezes o 9, 27 e 3 vezes o 10, 30. Mas tem uma outra linha que vai ficar, tem uma linha que vai ficar igualzinho a essa coluna, não vai? Olhem aqui, tem a do 3 de novo. Então nós vamos fazer a mesma coisa de novo, ó. Uma vez o 3, duas vezes o 3, 6. 3 vezes o 3 já está aqui. 4 vezes o 3, 12. 5 vezes o 3, 15. 6 vezes o 3, 18. 7 vezes o 3, 21. 24, que é 8 vezes o 3. 27, 9 vezes o 3. E 30 de novo. Esses múltiplos a gente já tinha feito. Mas agora eu quero completar este quadradinho aqui. Eu posso olhar aqui, ó, este vezes este. Mas tem uma outra coisa que eu posso fazer. Olhem aqui. Muito interessante, eu acho isso muito legal. Se eu quero completar, qual que eu queria completar mesmo? Este aqui, ó, este aqui. Então, observem aqui. Se eu fizer assim, eu vou mostrar aqui com as folhas para vocês verem. Olhem aqui, não escrevam agora, só prestem atenção aqui. Olhem aqui, como é que a gente vai fazer isso? Aqui eu quero este quadrinho. Ah, mas eu não lembro quanto que é 5 vezes 5. Aí vocês estão dizendo lá, claro que lembra, porque a multiplicação por 5 é a mais fácil. Verdade, eu lembro, mas eu quero mostrar uma coisa para vocês. Olhem aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vocês estão observando uma regularidade aqui? 16, 17... 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. É verdade que 5 vezes 5 é 25? Sim, né? Todos nós sabemos que 5 vezes 5 é 25. Então, vocês observaram que se eu olhar quantos quadradinhos tem aqui, onde termina o quadrado, bem nesse canto final aqui,
Exatamente 25. Será que isso funciona para todos? Vamos ver um número que a gente já completou aqui no nosso quadro. O 15, por exemplo. Ó, o 15 está neste cantinho. Sempre tem que olhar neste cantinho. Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então, aqui sempre essa quantidade de quadradinhos vai estar escrito no canto inferior aqui, bem nesse cantinho, a quantidade que tem. Então, eu quero agora completar este aqui. Sem olhar, não vou nem olhar os números. Vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Eu posso colocar sem olhar a multiplicação, porque eu contei, sempre dá certo. Ó, cuidado no caderno de vocês. São os quadradinhos de dentro aqui, sem contar estes. Por isso que a gente pintou de cinza aqui. Vocês podem até pintar um pouquinho assim com o lápis ou com um lápis de cor, para não se confundir. Então, olhem aqui. Aqui tem 20 quadradinhos. 4 vezes 5 é 20? É. Então, a gente tem que completar corretamente pela contagem. Dá para completar certo. Mas também posso, claro, fazer este vezes este vezes este, dá a mesma coisa. Olhem aqui mais uma vez para vocês verem que isso dá certo sempre. Vou mostrar mais uma vez. O 9, olhem o 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aí eu vou escolher um número aqui, aqui ó, aqui no meio. O que, que eu tenho que fazer? Eu quero saber este. Vou contar todos os quadradinhos até aqui. Então, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 mais 7, 14. Mais 7, 21. Mais 7, 28. Mais 7, 35. Mais 7, e agora? 42. Mais 7, 49. 7 vezes 7, 49. Então, eu vou colocar aqui o 49. Vocês observaram as regularidades aqui? Tem um monte de regularidades aqui, né? Várias! Então, a gente vai olhando aqui os quadradinhos, pode completar assim o nosso quadro que está agora. Ou eu posso ir completando ele olhando assim. Vamos olhar na televisão agora? Vamos ver se ficou igual ao que a gente fez aqui? Então vamos passar para a nossa tela. E aí, vamos ver aqui? Observem aqui, colocamos os múltiplos de 3, que nem a gente escreveu. Aqui também são os múltiplos de 3. Então, os números que estão na multiplicação por 3. Depois, nós colocamos ali o 8. Por que 8? Porque 4 vezes o 2 é 8. E também observem aqui neste cantinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 8 quadradinhos aqui. Então, não esqueçam depois, se agora não der tempo, de pintar um pouquinho essa coluna e essa, para que vocês fiquem só com esses que estão em branco aqui para poder contar. Senão, às vezes, a gente se atrapalha e conta esse junto, daí não dá certo. Tem que ser só os quadradinhos que estão no interior aqui. Tudo bem? Qual é o último número lá no canto? Aqui neste cantinho. Isso é o 100. Por quê? 10 vezes 10 dá 100. Então, se eu colocar o 100 ali, eu posso contar, vocês vão ver como nós fizemos 10 linhas aqui no meio, brancas, por 10 colunas, vai dar 100 quadradinhos. Depois vocês contam, tá? E também colocamos aqui o 25, que também nós colocamos no nosso quadro escrito. Agora é a vez de vocês. Vocês vão completar esse quadro. Provavelmente não vai dar tempo agora, porque tem muita coisa aqui. Muitos números, né? Na verdade, são 100 números. Nós só colocamos alguns. E daí, depois, sempre que vocês precisarem consultar, é só vir aqui no quadro. Ai, quanto que é 3 vezes 9 mesmo? Não lembro. Vou na coluna do 3, vou na coluna do 9, opa, onde as duas se encontram, eu tenho o resultado da multiplicação de 3 vezes 9. Ok? Então, um tempinho para vocês completarem. Se não conseguirem completar tudo, não tem problema. A tarefa para a próxima aula vai ser exatamente essa. Completar esse quadro. Tudo bem? Então, um tempinho pequeno para vocês.
Que a tarefa de hoje vai ser completar o quadro, tá? Então, quem não terminou, não tem problema. Depois da aula, quando você tiver o seu tempo de tarefa, você completa o quadro. Agora, vamos para o nosso quiz de todo dia. Vamos para o nosso quiz. Olha lá, então. Vamos lembrar um pouquinho da aula? Então, olha lá. Qual a cor do próximo copinho? Lembram do copinho que a professora Rosânia mostrou aqui na mesa? Que abriu? O que será que está acontecendo aqui? Então, olha lá. Vamos dar uma ajudinha lá, ó. Nós temos um laranja, um amarelo, um azul, um verde. Depois começamos com o laranja novamente. Qual será a próxima cor? Será que é o alaranjado? Será que é o amarelo, Rosane? Mas não repete laranja com laranja. Então, não é o primeiro, então, não né? é. Não pode ter duas Porque vezes alaranjado. Porque nenhum tá junto, né? Não. Será que é o amarelo? Será que é? Ou poderia ser o azul ou o verde. Então vamos pensar um pouquinho? Laranja, amarelo, azul, verde. Laranja, amarelo. Então vamos lá, olha lá, o amarelo. Amarelo. Então vamos para a próxima. Mas acho que todo mundo acertou. Ah, essa estava muito fácil. Vamos fazer uma pergunta mais difícil. Então fácil. E se a gente perguntasse quem viria antes aqui? Será que era mais difícil? Tem que estar na mesma regularidade. Se eu quisesse colocar deste lado agora, dá pra fazer também? Dá. Dá. Só tem que olhar, né? Quem vem antes do laranja? Olha lá. O verde. Acho que todo mundo acertou esse aqui. Esse tava fácil. Vamos pro próximo. Vamos lá. Quais são os próximos elementos da sequência? Então, vamos pensar. Agora, acho que complicou. É muita cor. Mas a gente precisa ter atenção. Então, vamos lá, ó. Eu tenho a sequência aqui, ó. Laranja, verde, azul. Laranja, verde, azul. Laranja, verde, azul. Laranja, verde, azul. O próximo será? Laranja. Não, primeiro não é, porque verde, é verde. Laranja, azul? Não, não, porque depois do azul não tem verde. Azul, então? Azul. Não, aí vai repetir dois azuis. Dois azuis, não pode. Será que é laranja, verde, azul? É esse. Isso, olha lá. Todo mundo também acertou. Viu? Tendo um pouquinho de atenção, fica bem fácil. Isso mesmo, a gente consegue ver, né? Vamos ver o próximo. Agora são números. Agora com números. Qual é o próximo número da sequência? Então vamos olhar essa sequência. Ela tá crescendo ou não? Tá decrescendo? Tá aumentando ou tá diminuindo? É uma... Ela está, olha lá, 4, 8, 12, 16. Ela está aumentando. Então, vamos pensar um pouquinho. Bom, do 4 para o 8, o que será que aconteceu aí nessa mudança? Depois do 8 para o 12? Está somando. Então, olha lá. 4 mais quanto para dar 8? 4 mais 4. Então, 4 mais 4, 8. 8 mais 4, 12. 12 mais 4, 16. Qual será o próximo número? 16. Será que é 2? Não, 2 é muito pequeno, porque é muito, maior. É pouquinho. Será que é 4 de novo? Acho que não, não porque né? tá aumentando, não né? Não pode repetir. 18. Ah, 18, se a gente não pensar, põe o 18. Poderia ser, mas 16 mais 4 é 20. 20. Então, olha lá. Quem não prestou atenção e quis responder rápido, de repente colocou 18, Exatamente. Né? Exatamente. Então, tem que ter atenção. Olhar tem que analisar respostas. A sequência, o que que acontece ali. Isso mesmo. Então, gente, essa foi nossa aula de hoje. Hoje, além de ter uma aula sobre múltiplos, nós também conhecemos a professora Carla, né? Então, essa aula foi bem diferente hoje. Então, um forte abraço. E até a próxima aula. E até a próxima aula.